Shaique? Saúl! É, cara, meu nome agora é Shaique, pô. Que danado nome é esse? O Bozzi voltou, fala e ainda tá se queixando. Tá a pé? Tô. Quer um carona? Opa, na hora, irmão. Agora não, tá cedo. Tchau, gatinho. Chegou! É Shaique, vó! Vamos entrar! Vamos! Vamos entrar, vamos entrar! Cheguei em hora boa! Pode entrar! Bora, menino! Bota essa mala pra dentro! Fiz esses bolos pra vender e esse pra vocês comerem. Pode comerem tudo. Mas só tem isso, vó? Ô, meu filho, tanta coisa gostosa que tem aí na mesa pra vocês comerem. E tu quer o quê? Hambúrguer? Chico, o Machado tem forró, bora. Forró? Vamos, né? Fazer o quê? Olha, meu filho, depois que lanchar, bota água pro Jegue Jurubeba. Certo. Cuidado com a florzinha, que ela ama os animais. Pô, vó, isso é besteira, não, tá não acredito bom, nisso não. Te avisei. Música.
meu pai? Tô na queijaria, por quê? Fala pra ele que eu vou pegar a moto dele pra ir no forró hoje, viu? Meu filho, tome cuidado, não vá por dentro, porque você já está sujo com ela. Ela quem, vó? Uma de florzinha. De novo essa história, vó? Chega de besteira. Ser nordeste e nordestino, meus conterrâneos, não é ser seco nem litorâneo. É ter em nossas mãos um destino, nunca clandestino, para os desfechos metropolitanos. Devasto as galerias tão frias, cuspografias e vias, espalho crias nas minhas trilhas, discografias. LPs, EPs, CDs, DVDs, cachês, clichês, surdez, vocês, não desta vez. Esmago boicotes, estrofes, importes, cortes nos vlogs, poetas pobres em mortes, dão choques em hip-hop, versos ferozes em vozes, dão mortes aos tops blogs, repente forte do norte, sacode em trotes, galopes, metafita embolada do engenho em bilhetes de stakes, do break, fakes, enfeites, cacetes das mixtapes. Bloqueia esses eixos, os deixo sem alimentação. Alheios fazem feio nos meios de comunicação. Essas rádios que não divulgam os trabalhos criados em nossos estados. Ouvintes habitolados é o que produz. Contratos que pagam eventos forçados com pratos sobrelatados. Plágios sairão entalados com esse cuscuz. Ao extremo, vem ao terreno, me empenha em trampo agrônomo. Espremo tudo que tenho, do engenho é um campo autônomo. Juntos fazemos demos, oxigênios anônimos. Não, gêmeos fenômenos, homogêneos, homônimos. Caros exteriores, agrários, seus criadores. Diários com seus labores, contrários à importação. São raros nossos
nossos autores. Amparo pra agricultores, calcários pra pensadores. Preparo pra excitação, socorro que faço focada. Embolada, bolo na hora, minha fala é a bala de agora, de aurora e de alvorada. Cortando o céu da estrada, do nada eu faço de tudo. Ganchada, área esse mundo e no estudo faço morada. Sou doce lá dos engenhos e venho com essa doçura. Contenho poesia pura, fartura de rima tenho. Desenho nossa cultura por cima e não por debaixo. Não sabe o que é cabra macho, me apresento rapadura. Espanco seus calças largas com vagas para calouros. Estranho sou do Gonzaga, a minha sandália de couro que esmaga cigarras, besouros, mata nos criadores. Meu povo, maior tesouro, amor regional duradouro. Recito os ribeirinhos, o mar abaixo em vivência. O norte com essa essência, não enxerga essa concorrência. Sou tão iguais, ouvi vários, achei que era só um. Se no Nordeste não tem grupo bom, não tem lugar nenhum. Toma! Ei, nortista, agarra essa causa que trouxeste. Nordestino, agarra a cultura que te veste.